tocando para esse dó menor aqui, né? Enquanto está passando essa harmonia, que eu vou deixar o link aí. Então, basicamente, eu estou usando o arpejo de dó. Por que o arpejo de dó? Porque se eu estou pensando num centro tonal, ou seja, está convergindo para esse dó o tempo todo. Esse dó ou um dó menor, né? Então, eu estou fazendo o seguinte, pegando as notas do arpejo, que são as mesmas do acorde, né? Então, ao invés de apresentar como acorde tocado ao mesmo tempo, eu estou desmontando e tocando dó, mi bemol, sol, si bemol, dó, mi bemol, sol, si. Isso em cinco regiões. Dó, mi bemol, sol, si bemol, dó, mi bemol, sol, si, dó. Ou, né? Dó, mi bemol, sol, si bemol, ré. E aí eu estou colocando algumas passagens aqui, alguns componentes para enriquecer essas notas, né? Então, se eu tivesse... Eu vou colocar a harmonia de novo. Então, pensando em centro tonal, né? Ó, tem mais acordes aqui, mas... Foi pro Fá, mas eu vou continuar em Dó. Saber as notas que estão disponíveis no arpejo, que não. Tá. Aqui então, o que eu estou usando? Ó? Um cromático. Cromático para chegar nessa nota, ao invés de tocar esse mi bemol direto, anterior, ela, que seria no nosso exemplo aqui, o centro tonal, como nota de chegada, como nota alvo, né? Então vamos fazer isso aqui tocando a harmonia para ouvir junto. E assim eu vou comentando o que eu estou fazendo, né? Ó. One, two, three. Começando o primeiro arpejo, ó. Pensei em algumas modificações para chegar nas notas alvas. Então a nota alva nossa está aqui, ó. Cromático, posterior.
cada região, ó. Nessas notas alvas, você traçar alguns modelos e memorizar eles, né? Por exemplo, eu tô pensando só na corda 3 aqui, no, e aqui é arpejo, né? Ó, cromático, vai chegar no si bemol, arpejo, aqui cromático de novo. E se quiser ser uma vez, quiser fazer isso. Tocar esse sol direto, posterior nota alta. E aí, e memorizando esses trechinhos aqui, né? Aqui fazendo uma outra, ó. O arpejo daqui, ó. Vários vídeos aqui no canal que você vai encontrar formas de fazer isso, né? Eu vou deixar na descrição aqui um vídeo, um não, mais de um, com esses modelos, essas mecânicas de cromatismo. É isso aí. Um abraço para todos.